Um acidente entre, gente, uma viatura da Polícia Militar do Estado do Piauí e uma carreta matou um cabo e deixou um sargento ferido. O caso ocorreu ali na via que dá acesso ao Rodonel, ali da BR-316, e o Francisco Filho tem detalhes. O acidente aconteceu por volta do meio-dia dessa segunda-feira, dia 14 de outubro, no Rodoanel de Teresina, que liga as BR-316 a 343, na região sudeste. Uma viatura da Coordenadoria de Desenvolvimento Humano da Polícia Militar do Estado do Piauí colidiu-se com um caminhão que vinha em sentido oposto da via. Com o impacto, o cabo J. Batista acabou morrendo. Ele ainda foi levado para um hospital, mas não resistiu aos ferimentos. Está de uma que a gente pode se deduzir que a nossa viatura vinha em direção quem vai a Altos. E o veículo, o outro veículo envolvido, o caminhão, ia em direção a Demerval Lobão. E nessa proximidade é que houve realmente a colisão entre os dois veículos, frontal. Aquela motocicleta envolvida? É, a motocicleta, ela chocou-se, ela vinha atrás da viatura, segundo informação. Ela vinha atrás da viatura e bateu na traseira da viatura e provavelmente ela pegou fogo lá mais na frente. Não sabe de saúde do condutor? Do condutor da motocicleta. Foi levado para o hospital, mas não tem muitas, não foi nada assim que trouxesse grandes danos, não. Só escoriações. Infelizmente, o Cabo Batista veio a falecer. Isso, infelizmente nós perdemos um companheiro de farda, o Cabo Batista. E tem outro sargento que também se machucou. Se machucou, era o seu parceiro que vinha com ele, que também provavelmente no impacto tenha levado, tenha se machucado, mas fora de perigo, né? Segundo informação. Dentro da viatura estava também o sargento Tantas, que machucou o ombro, mas sem gravidades. Um terceiro veículo também se envolveu no acidente. Essa motocicleta colidiu-se na traseira da viatura. Em seguida, ela pegou fogo. A PM informou que o piloto também não teve grandes ferimentos. A colisão foi tão grande entre a viatura da Polícia Militar do Estado do Piauí e o caminhão que a porta do motorista do carro da polícia veio parar aqui, a cerca de 50 metros de distância do carro que rodou e ficou com a parte da frente toda ela destruída. Além disso, o outro veículo envolvido, a motocicleta, que pegou fogo, ocasionou um incêndio na vegetação dos dois lados da via, tanto do lado direito como o esquerdo. Aqui, os profissionais estavam tentando controlar as chamas. A delegacia de trânsito vai estar cuidando do caso para identificar as causas do acidente. Muito obrigado aí, meu amigo Francisco Filho, nossos pêsames à família do policial e também nossos pêsames à instituição Polícia Militar do Estado